E chegou o quarto episódio de Miss Marvel, com a sua mãe e ela chegando ao Paquistão, e aí lá coisas acontecem, o pessoal do controle de danos não foi capaz de conseguir prender o pessoal lá do mal, que inclusive já apareceu lá pelo Paquistão. Olha só que rápido, não é? E a gente descobre mais coisas do passado, com um final ali bastante misterioso. Mais uma vez, a gente termina o episódio necessitando de respostas. Eu sou o João Marcos Carneiro e esse é o Cultura Pop Cia. Seja muito bem-vindo. Fala, galera, vamos conversar aqui sobre mais um episódio, dessa vez o quarto de Miss Marvel. A gente tinha terminado o episódio anterior com a Kamala falando no celular, uma chamada de vídeo com sua avó. E a sua avó diz que também teve a visão, né, do trem, igual a Kamala teve, e chama ela e a sua mãe, né, no caso a sua filha, né, para irem até o Paquistão conversarem com ela, que as duas precisam estar lá com ela. É, a Kamala acha meio difícil que a mãe dela topasse um negócio desse, mas o episódio já começa com as duas no avião indo pro Paquistão. Aparentemente, não foi uma missão tão difícil assim fazer com que a mãe da Kamala aceitasse ir até lá, com a desculpa de que a mãe dela, né, a avó da Kamala, estava velhinha e precisava das duas juntas ali. Beleza. O que não ficou claro era, tipo assim, como que a mãe da Kamala, a avó da Kamala, ela teve a mesma visão. Porque assim, ela e a Kamala conversam, ela também diz que ela é uma Jeanne, né, uma gênia, vamos dizer assim. Porém, ela não tem o outro bracelete. Então assim, independentemente se você tem ou não o bracelete, se você está ou não com o bracelete, você também tem a mesma visão? E por que que isso não passou geneticamente para a mãe da Kamala, para a filha da avó da Kamala, certo? Então isso não ficou claro. Por que que a avó tem a visão, a Kamala tem a visão usando o bracelete e a mãe da Kamala não tem visão nenhuma? Sendo que tanto a mãe quanto a avó não tem o bracelete, mas se é genético, teoricamente passou para a mãe da Kamala também. Enfim, é uma história que não ficou muito bem explicada. E mais uma vez a gente tem aí outra coisa que não fica muito boa dentro do episódio. Assim, eu tô amando a série é muito legal, é muito boa, mas mais uma vez, as cenas de ação não são as melhores. Lembram muito aquelas cenas de ação meio fakes demais de Gavião Arqueiro. Nesse episódio eu já achei um pouco melhor, mas mesmo assim ainda ficou um pouco abaixo, mas a gente chega até lá nessa parte da história daqui a pouquinho, depois que você já tiver inscrito aqui no canal. Então a gente já começou falando aqui da série, do episódio de hoje. Agora eu peço para que você se inscreva para você não perder mais nenhuma análise. Tem os dois últimos episódios chegando aí nas duas próximas semanas. Semana que vem tem Thor 4, Amor e Trovão, e você vai querer estar inscrito aqui no canal para não perder nada. Então se inscreve aí e a gente continua aqui junto sempre. No Paquistão, a Kamala, ela começa ali a conhecer lugares históricos ali da cidade, junto com os seus primos, beleza. E aí ela fala que ela quer ir na estação de trem. E ela vai até a estação de trem sem os seus primos, e lá ela acaba sendo, tendo uma lutinha, vamos dizer assim, com o Adaga Vermelha, né? O personagem que nos quadrinhos é o Adaga Vermelha, e aqui eles acabaram transformando, vamos dizer assim, os Adaga Vermelha em um grupo. Então a gente tem o grupo dos Adagas Vermelhas. Porém, esse grupo não parece ter mais do que dois integrantes. Então ficou um negócio também meio assim, tipo, beleza, beleza. Mas vamos chamar o rapaz aqui de Adaga Vermelha, como era nos quadrinhos, e como a gente estava esperando mesmo pela participação dele aqui na série. Os dois lutam ali, ele mostra ter conhecimento sobre o bracelete, e aí eles meio que ficam amigos. E aí o Adaga Vermelha leva ela para um lugar escondido, o lugar dos Adagas Vermelhas, e lá ela acaba conhecendo um outro cara que explica para ele o qual é a verdadeira intenção dos vilões da série em contar com o bracelete e com essa história, né, de simplesmente voltar para a terra natal deles, que é a dimensão das luzes, certo? O que acontece? Quando eles conseguirem abrir
vamos dizer assim, o espaço que existe entre a nossa dimensão e a dimensão das luzes, na verdade vai haver uma rachadura nessa separação entre essas duas dimensões. E aí a dimensão das luzes vai tomar conta e destruir a nossa dimensão, a dimensão normal, vamos dizer assim. Igual existe, por exemplo, a dimensão espelhada, que o Doutor Estranho usa muito em seus filmes, né? A gente tem essa dimensão das luzes, que é uma dimensão nova, criada pelo UCM, não existe nada disso nos quadrinhos. E apesar de não ficar muito claro, o cara fala pra Kamala que ela não é bem uma Jeanne, como diz a mitologia do Paquistão. Ou seja, é mais uma vez a série indicando assim, olha, não compra muito essa história de Jeanne. Tipo, pode ser que seja isso, mas pode ser que não. Pode ser que de fato ela seja uma inumana. Porque aquilo lá que o Bruno descobriu no episódio 2, se não me engano, ainda bate muito em mim. Tipo, os poderes eles vêm de dentro da Kamala. É como se esses poderes tivessem sido despertados pelo bracelete. Ou seja, isso é muito negócio de inumano, né? E aí eles podem fazer uma mistura de inumano com mutantes dentro do UCM para facilitar um pouco as coisas, já que há uma certa semelhança entre os dois seres, os dois tipos de seres, né? Mas enfim, então isso continua ali no ar, fica meio em dúvida e a Kamala fala, opa, peraí, então é perigoso demais, isso não pode acontecer. Enquanto isso, lá nos Estados Unidos, né, na prisão do controle de danos, o pessoal do mal, os clandestinos, conseguem fugir. E aí, numa atitude de 0 milhões, né, que não valeu nada, a mãe larga o Carhan, como é que fala o nome do cara? Larga o Carhan lá, só porque ele traiu. Agora, uma mãe que faz isso com o filho, realmente, né, o personagem ali da Juliana Paes não tá servindo pra muita coisa, não. E aí, milagrosamente, eles brotam no Paquistão, tipo, de uma cena pra outra, praticamente. Um negócio muito rápido, eles devem ter o teletransporte do Doutor Estranho, né? Abre o portal e sai em outro lugar. Porque, meu Deus, é uma velocidade para as coisas acontecerem assim que não faz sentido nenhum. Mas tudo bem. E aí, eles estão em busca da Kamala. E aí, eles estão lá e tal. O novo amiguinho dela e do Adaga Vermelha acaba morrendo. Aquele cara lá que eu gostei muito dele, infelizmente ele foi embora. E eles se veem cercados pelo pessoal dos clandestinos. E aí, o que que acontece? A vilã principal, ela acerta um golpe no bracelete. E a Kamala, ela é transportada para um outro lugar. Para a estação de trem, num dia movimentado, cheio de pessoas, numa cena de cortar o coração, as pessoas desesperadas, tentando fugir, tentando correr. E aí eu me pergunto, e é por isso que a gente precisa de respostas. Esse final de episódio, a Kamala, ela foi teletransportada para o passado e, sei lá, ela vai ajudar a sua avó a encontrar o caminho até a sua mãe, até o seu pai, na verdade, igual foi contada na história original. Então, na história original, foi a Kamala que ajudou a própria avó? Ou aquilo é só uma visão onde a Kamala, ela não vai ter participação, ela não consegue alterar a história. Ela só tá lá vendo tudo aquilo, mas as outras pessoas não veem ela e a gente não tem indícios de que as outras pessoas veem ela até aqui. Mas ela tá lá e ela vai ver como tudo aconteceu? Isso por um simples golpe no bracelete? E o que que vai acontecer? O Adaga Vermelho vai ser pego pelos clandestinos? Então, esse final de episódio deixou a gente assim, tipo, opa, o que que tá acontecendo aqui? Além de ser uma cena que corta o coração, ver aquele desespero, né, da Índia, Paquistão, por causa dos ingleses que invadiram lá nos anos 40. Enfim, é uma história que faz parte, né, faz parte da realidade nossa, da nossa história, da história do mundo e não da história do UCM, então é um negócio que pesa muito. Se inscreve no canal, aciona o sininho para não perder mais nada e a gente volta a se ver a qualquer momento com mais um vídeo. Tem outros vídeos aparecendo aqui na tela falando de Miss Marvel e a gente se vê a qualquer momento. Um grande abraço, até mais, fui!